mulher adequada, limpinha, caprichada, amém? Nós ouvimos, a gente ouve falar tanta coisa da nossa mãe, da nossas irmãs, do nosso irmão. Então o pastor Fernando está de parabéns. Né? Aleluia. Te vi na igreja do pastor Bruno também. Fui lá a primeira vez, eu vi a provas. Esse ano está uma maravilha. A igreja do pastor está lá pequenininha. Mas meu irmão, parece até o banheiro lá de casa limpinho. Tudo cheirosinho. Tudo arrumadinho. Tudo. Né? Isso é importante. A restauração tem que ter esse brilho, esse capricho. Amém? Então, aleluia. Eu quero agradecer a Deus pela vida do pastor Fernando. E pela vida da missionária Flaviana, por esse congresso abençoado, essa igreja está de parabéns para a glória de Deus. Amém. Deus abençoou e pus o colocado. Amém? Aleluia! Aleluia! Não tem nada difícil na vida de um homem. Existe um homem que não quer trabalhar, não quer fazer nada e põe dificuldade nas coisas. Porque quando o homem não tiver dificuldade, o nosso Deus entra nas portas. Amém? Então que Deus abençoe, é só isso que eu queria falar. Bate-papo da glória, meu irmão. Então, bate-papo da glória, né, irmão? Como eu estava falando, irmão, nossa missionária Regiane, amiga muito nossa, amiga de muitos anos. O presbítero Davidson, né, que nos apresentou. Fomos pregar lá também na sua igreja, uma certa vez. Lá em Richieta, né? Vila Rosário, São João de Meriti. Isso, é, São João de Meriti, muitos anos. Né, nós, eu sou a terra, pastor. Sua. Convidamos ela, né? Obrigado, tá, velho. Foi uma bênção. Ela vai ministrar a palavra para o nosso coração. Né, irmão? E o que é ouvir Deus falar aqui de caminhão de Deus? Continuar falando, né, irmão? Porque Deus está aqui. Então, vamos ficar de pé, né? Vem para cá, Regiane. Louvado seja Deus. Passa para cá, para lá das irmãs ali, Regiane. Passa para lá das irmãs ali, por favor. Isso. Quero saudar todos com a palavra do Senhor. Amém, irmãos? Para mim, é motivo de muita alegria estar aqui nessa noite. Nós tivemos aqui as primeiras passadas, né? A Deus pela vida do pastor, pela vida da sua esposa, que a gente conhece há muitos anos, né? E Bruna também, né? E eu glorifico a Deus por estar aqui, porque eu cheguei aqui e eu falei pro Senhor assim: Senhor, eu não vim pregar hoje. Teve um momento que eu tava ali, eu falei: eu não vim pregar, eu vim receber. Daí teve um momento que eu falei: eu nunca mais senti tanto profeta falando comigo há muito tempo, né? Porque às vezes a gente fica naquela, o profeta não vai mais falar com a gente depois, né? Mas aqui eu estou ouvindo Deus falar aqui ao meu coração. Falei com o pastor hoje, falei: pastor, não me deram tema, tem tema. Ele falou: Isaías 60. E eu sou muito obediente àquilo que me passam. Eu quero que você abra sua Bíblia, livro de Isaías, capítulo 60. Eu estou muito feliz também, pastor. Não me conhece o pastor Jorge de Cabo Sul, do Portão de Ferro, mas 18 anos atrás, quando eu me convertia muito para as vigílias lá em Cabo Sul, né? Aprendi a alugar lá, aprendi a rodar, aprendi a marchar, né? Nessas vigílias boas que a gente buscava, né? 18 anos atrás, irmão, tinha 2 anos de convertida. Cheguei lá, vi aquele povo dando lugar, falei: que coisa boa é essa aqui, né? E começamos a alugar também, foi tenso. Livro de Isaías, capítulo 60, quem achou, diga amém. Levanta-te e resplandece, porque já vem a tua luz, e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Porque eis que as trevas cobriram a terra, e a escuridão os povos, mas sobre ti o Senhor virá surgindo, e a sua glória se verá sobre ti. Aleluia! Eu quero que você repita junto comigo aqui o versículo 2, mas a segunda parte: sobre ti o Senhor virá surgindo e a sua glória se verá sobre ti. Olhe para alguém que está do teu lado e fala assim: ó, vamos ver a glória de Deus sobre a tua vida. Quero que você profetize para o outro irmão que está do outro lado em nome de Jesus. Antes de você sentar, ele está te dando uma ordem: levanta-te e resplandece, porque a glória do Senhor virá sobre ti.
Eu estou enviando o teu próprio inimigo
posição que eu te chamei. Como que é isso? Como é que é isso, Regina? Você vai olhar para o livro de Abacuque e você vai ver Abacuque gritando no capítulo 1: até quando gritareis? Violência? E tu não farás nada. Você vai olhar para a palavra do Senhor e você vai ver que Abacuque, junto com o povo de Israel, era um povo de Deus, mas era um povo que não estava centralizado e posicionado naquilo que Deus queria. E o Senhor permite os babilônicos oprimir, perseguir eles, para que eles venham ser aperfeiçoados e se aproximem. E eu comecei a pensar na palavra do Senhor e pensar que muitas das vezes nós queremos sair daquilo que Ele nos chamou, e Ele permite o inimigo para nos oprimir, para a gente voltar correndo para um lugar da onde a gente nunca deveria ter saído. Oh, glória a Jesus! Sabe o que é que eu vejo? O amor de Deus nisso. Por quê? Porque Ele não quer perder nenhum de nós. Então preste bem atenção. Tem uma opressão que é o próprio adversário se levantando para poder fazer você parar. Mas tem uma opressão que Deus está permitindo para você voltar para o caminho da onde Ele te chamou, da chamada que Ele te vocacionou. Esteja posicionado. Por quê? Porque sem a posição eu não posso fazer resplandecer a luz. A luz de ninguém resplandece fora da posição. A luz de ninguém resplandece você estando dentro de algo que você quer e não de algo que Deus quer. Como é que é isso? Hoje é aniversário das pioneiras, não é isso? 14 anos que faz aniversário, não é verdade? Creio que foi bastante guerra, bastante luta. E no momento dos louvores que elas estavam louvando aqui, elas falaram sobre Ana. Aí você vai perceber que Ana estava num posicionamento adverso, não favorecia ela, mas ela não saía do posicionamento que Deus colocou ela. Por quê? Porque ela sabia que ela servia, ela sabia que ela buscava, ela sabia que ela se entregava. Ana não era uma serva de Deus por aquilo que Deus dava, mas por aquilo que Deus iria ainda fazer na sua vida. O que que acontece aqui? Ela estava sendo oprimida pela uma adversária. Ela estava sendo oprimida por alguém que tinha e ela não tinha. Para e pensa, muitas das vezes a gente está nesse posicionamento de alguém estéril e o nosso opositor está de alguém favorável. Está para ele dando tudo certo. Para ele o negócio anda. Para ele a vitória chega. Para a gente que está buscando, para a gente que está subindo monte, entrando nas matas, ficando nas madrugadas, nada acontece. Mas preste bem atenção, há um período de tratamento para nós. Para quê? Para a gente não jogar fora aquilo que Deus está preparando para nos dar. Para quê? Para a gente não se soberbecer com aquilo que Deus vai fazer. Vai ser muito grande o que Deus vai fazer na tua, na minha vida, a partir desta noite. E Ele está dizendo: não olha o tempo. Não olha o tempo. Não olha o período de espera. Por quê? Porque o período de espera é que está te aperfeiçoando. O período de espera é que está te preparando. O período de espera é que está te dando equilíbrio. O período de espera é que está te dando alicerce. Por quê? Porque não adianta eu ser alguém que falo e não pratico aquilo que eu falo. Então, dentro dessa espera, Ele está dizendo: eu estou te forjando. Eu estou te moldando. Oh, glória. Oh, aleluia. Sabe o que que acontece? Para Ana não importava subir em Siló. O que que é Siló? Lugar de adoração do templo, onde nós estamos hoje. Para Ana não importava ela subir em Siló. Importava que ela ia adorar. Não importava Penina, importava que ela ia buscar. Ana não deixava de dizimar por causa de Penina. Ana não deixava de cantar por causa de Penina. Ana não deixava de marchar por causa de Penina. Ana não deixava de dar lugar por causa de Penina. Ela está dizendo: eu não vou sair de dentro do meu posicionamento por causa das oposições que se apresentam. E sempre vai estar favorável a gente, não. Muitas das vezes Ele vai dizer assim: é essa posição que eu te quero. Mas no momento que a gente entra no posicionamento de Deus, em vez de a gente ver vitória, a gente vê derrota. Em vez de a gente ver vitória, a gente vê perca. Você imagina que para essa mulher, alguns estudiosos vão dizer que aproximadamente 20 a 25 anos, ela anda estéreo e vendo a sua rival a provocar, irmãos. E uma coisa que eu paro e penso: Ana não podia dar resposta para a Penina, dizer: você pode até ter filho, mas eu tenho amor. Ela não podia falar isso, mas ela entende que não é ela que responde por ela, que é Deus que responde por ela. Sabe por que que tem muita gente perdendo vitória? Porque quer debater com o adversário, quer debater.
combater com o inimigo. E ele está dizendo aqui, ó, levanta-te, posiciona. Vai vir a luz, mas você precisa ficar calada, calado, para que eu venha fazer a luz resplandecer. Sabe o que, é que acontece? Tem horas que a gente não precisa dar resposta. Vai ter que sair do prejuízo mesmo. Diga para alguém que está do teu lado. Vai ter hora que vai ter que sair do prejuízo. Fala assim, você quer ver Deus comprar a tua briga? Saia do prejuízo. É posição. Quando ele está dizendo levanta-te, ele está dizendo assim, ó, prostrado, eu não posso fazer nada contigo. Desanimado, eu não posso fazer nada contigo. Eu preciso que você esteja o que é posicionado. Você lembra de Ezequiel capítulo 2, quando ele dá ordem para Ezequiel? Oh, ponte de pé que eu falarei contigo. Quando ele começa a falar, o que ele está avisando aí, Ezequiel? Tu vai falar um povo que não vai acreditar. Tu vai revelar um povo que não vão dar crédito. Tu vai falar e eles não vão dar ouvido. São povo duro de coração. Mas queira eles ouça, queira eles não. Abre a tua boca e fala, porque é eu falando na terra. Sabe o que, é que Deus está dizendo aqui? Posicionamento é isso. Muitas das vezes você vai entrar dentro do quintal da tua família para pregar e vai ter gente que não vai acreditar. Mas Deus está dizendo, anuncia a minha palavra. O que eu vim aqui trazer para você vai estar desfavorável a você, a situação, muitas das vezes. Mas não deixe de buscar, não deixe de fazer. O que, é que o Senhor diz para Ezequiel? Acredita ou não, você abre a tua boca e fala. Aí sabe o que, é que acontece no capítulo 37 de Ezequiel? Ezequiel está diante de um vale e está profetizando para quem? Para o povo que está morto. Mas quem deu a ordem? Deus. O que, é que Ezequiel faz sobre a ordem? Posiciona, rodeia, profetiza, a ordem foi dada. Eu preciso estar posicionado em obediência àquilo que a ordem, a voz falou. Então preste atenção, quando ele obedece a ordem, os ossos começam a reviver. Glória a Deus. Talvez você está aqui nessa noite e está falando assim, eu já marchei, eu já rodei, eu já dei lugar, mas eu não estou vendo posicionamento naquilo que eu estou pedindo. Sabe o que, é que Deus está falando? Antes de dar posicionamento naquilo que você está pedindo, eu preciso que você tome posicionamento. Porque não adianta eu ir para o vale, não adianta eu ir para Siló reclamando. Eu tenho que ir em obediência. Você não acredita? Talvez Ana estava ali durante esses anos todos, talvez sendo afrontada. Tu acha que ela estava alegre? A Bíblia vem dizer que tinha momento que ela desfalecia. Por quê? Porque a espera traz fraqueza. E fraqueza na esperança. A esperança fica abalada. Mas ela não deixou de ir a Siló. Quando Deus dá ordem para Ezequiel, sabe o que, é que ele fala? Você acredita que esses ossos possam reviver? Não. Ezequiel olha para Deus e fala o quê? Só tu sabes. Mas ele deixa de profetizar? Não, ele está diante de um osso seco. Ele está diante de um povo de Israel que está morto. Ao qual o Deus já tinha avisado ele no capítulo 2, a quem ele ia para falar, a quem ele ia profetizar. E Deus dá uma ordem, vai lá e profetiza. Alguém morto pode ouvir, irmãos? Se você chegar agora diante de alguém morto espiritualmente, o que, é que essa pessoa vai olhar para você e vai dizer? Nossa, quer saber de muito? Sabe de nada? Já viviu o que você viveu. Começa a passar as experiências. Mas preste bem atenção. Quando a palavra de Deus através de nós é dita sobre o morto levanta. O coxo levanta. O que está caído espiritualmente levanta. Por quê? Porque só o Espírito pode convencer o homem. Então quando a gente está posicionado, quando ele ordena, a palavra não é mais da gente, a palavra é dele na nossa boca. E quando a gente abre sobre a nossa casa, sobre a nossa família, Deus está dizendo, vai ter vida lá. Vai ter vida lá, não vai ter morte. Vai ter vida lá. Glória. Muitas das vezes o problema, já vou terminar, o problema não está no que o outro fez, não está na posição do outro. O problema está em nós. É nós que estamos posicionados. É nós que viemos buscar aqui hoje. É nós que estamos
estamos até agora, até essa hora, cheio de coisa para realizar ainda. As varoas que é diante da casa ainda chega, arruma a casa, lava a roupa, né? Passa roupa, ainda chega, amanhã de manhã acorda, filho. Aquela correria toda. Mas preste minha atenção, nós estamos aqui, não é de brincadeira. Enquanto nós estamos aqui, Deus está dando uma ordem para cada um de nós. Ele está dizendo, eu não quero que você saia daqui mais cabisbaixo. Eu não quero que você saia daqui mais de cabeça baixa. Eu não quero que você chegue aqui e dá lugar para o varão. E quando chegar diante da tua terra, dentro de casa, você arreia a tua cabeça para Satanás. Não, você vai chegar diante da situação e vai dizer, Satanás é que vai ter que bater. Mas ele se arrepende. E o Senhor é misericordioso. E o Senhor envia Isaías e diz para ele: levanta-te, resplandece, toma um posicionamento. Eu preste bem atenção nessa noite. Eu cheguei aqui e falei: Deus, eu vou pela misericórdia, estou passando mal. Eu estou com a minha pressão, parece que está baixa. Mas preste bem atenção: Deus é o Deus que contempla. Deus é o Deus que contempla. Preste bem atenção, hoje ele está aqui tratando. Eu não sei quem foi que me profetizou, mas falou, eu estava ali, um macho, daqui a pouco eu sento, eu macho, eu sento, meu joelho não está me aguentando. Eu falei, Jesus, que enfermidade é essa nas pernas que toda hora vem, tem que ir para médico. E eu foi liberada uma palavra sobre a minha vida ali sentada. Está sendo curada hoje. Esse mal, preste bem atenção, foi palavras foram liberadas aqui. Se você não acredita, irmão, me perdoa, mas o valor de e o povo vem reclamando. Moisés, tu nos tirou lá do Egito para vir perecer aqui. Tu nos tirou lá do Egito. Você lembra quando eles levantaram um bezerro de ouro porque Moisés demora no monte? Você lembra que essa espera de quando Moisés está no monte, enquanto eles estão lá embaixo com o Arão, eles começam a pegar o ouro que Moisés tinha dado para ser suprido dentro de um deserto. Eles começam a montar bezerros de ouro para adorar. Você lembra disso aqui? A gente muitas das vezes faz isso. O tempo faz com que a gente desista da promessa de Deus. Mas Deus, ele não te fez proposta. Ele te fez promessa. Deus, ele não te fez proposta. Ele te fez promessa. Não deixe que o tempo de espera te enfraqueça. Esse povo, quando Moisés está lá no monte pegando as tábuas da lei, o povo está lá embaixo reclamando, fazendo bezerro de ouro para adorar. Quando Moisés desce, quer que ele fique invocado com aquilo, o Senhor fica irado com o povo, não quer mais saber do povo, mas pela voz de Moisés, Deus ali tem misericórdia novamente. Preste bem atenção, pode até estar demorando chegar o que você está esperando, mas eu tenho uma palavra para dizer para você, se posicione, porque a luz do Senhor está vindo sobre ti nessa noite. Que ele nos chamou, muitas das vezes não vai, eu vou falar de novo, não vai nos favorecer. Tem gente que está aqui dentro, já profetizou, já foi usado para alguém, mas está com a sua casa precisando de resgate. Tem gente que está aqui dentro, já profetizou, mas está com a tua casa precisando de cura. Tem gente que está aqui dentro e está pensando que Deus não está te vendo? Você está pensando que Deus não está enxergando o teu endereço hoje? Você aqui nessa noite aqui veio buscar, já rodou, já machou, já fez tudo. Você acha que Deus não está te vendo? O Senhor está dizendo assim, enquanto você se prepara para a batalha lá fora, eu estou dando uma ordem para você se posicionar dentro dessa guerra. Sabe por quê? Soldado que não está posicionado dentro da guerra, ele toma golpe de Satanás. Como é que é isso, pastora Rejane? Muitas das vezes a gente está desligado da batalha. Como? Quando alguém vem falar mal de alguém e a gente dá ouvido. Quando alguém vem calunir alguém e a gente dá ouvido. Quando alguém vem reclamar de um culto desse e a gente dá ouvido. Aí o diabo vem. Você é atingido.
você. Você vai entender isso todas as vezes que você entender que você é uma coluna na vida de alguém. Alguém tem inveja de alguém que não tem nada? Não. Mas alguém tem inveja de alguém que tem alguma coisa? Então preste bem atenção. O foco muitas das vezes é você. É destruir o alicerce, porque senão quebra a casa toda quando eu destruo o alicerce. Quando eu quebro a coluna, eu quebro a casa inteira. E por isso que muitas das vezes Deus está requerendo de você um posicionamento. Por muitas das vezes Ele está requerendo de você, mesmo estéreo, subindo e descendo. Ele diz posicionamento. Mesmo não favorecendo a você a situação, Ele diz que esteja posicionado. Mesmo que a multidão esteja se levantando e dizendo, está querendo se amostrar. E Deus está dizendo, se mantenha naquilo que eu te chamei. Deixa eles pensarem o que eles quiserem. Nem todo mundo vai gostar de você. Nem todo mundo vai aplaudir você. Nem todo mundo vai gostar do jeito que você é. Mas preste bem atenção, se foi Deus que te chamou, é Ele que te garante. Você não deve satisfação para ninguém na terra. Você deve satisfação é para Deus. Por que que ainda tem gente para entrar dentro da posição e fica olhando pro fulano que não vai aprovar? Por que que tem gente na terra que ainda está pensando em fazer? Porque o fulano já se levantou, porque já soube que ele ia estar. Tem gente que se incomoda até quando você está, sabia? Tem gente que se incomoda até quando você levanta a mão para dar glória. Oh, aleluia! Mas sabe o que, é que Deus está dizendo? Deixa os invejosos para lá. Porque se você olhar para eles, você não caminha. E tem Deus nessa menina, mas ela sabia que se ela tomasse atitude por ela mesma,
Deus não ia responder por ela. Deus está dizendo para alguém hoje aqui nessa noite. Do que vocês estão falando. Enquanto vocês estão falando, eu estou pregando. Enquanto vocês estão falando, eu estou indo para a mulher da noiva. Enquanto vocês estão falando, eu estou indo para a mata de Tibá. Thank you.
discutir para uma mãe aqui. O que, que é isso, pastora? Tá amargurada, mas tem uma Ruth que tá dizendo aonde tu foi, aonde tu pousares, já pousarei. O teu Deus é o meu Deus. Tu tá amargurada, mas eu tô aqui pra orar com você. Tu tá triste, mas eu tô aqui pra acabar com você. Tu tá decepcionada, mas eu não pode ficar do teu lado com você. Preste atenção. Pode estar até desfavorável hoje, mas o Senhor tá dizendo: entra tu dentro do posicionamento que Ele te chamou. Porque a luz dele vai vir. Nada se perde para sempre. Nem Jó, que foi morrido no Oriente, perdeu tudo. Nem Jó ficou por perdido. Nem Jó ficou por perdido. Quando o dobro é para Jó, que o Senhor traz o dobro a ele, até os amigos traz de volta, que reclamaram de Jó. Vai ver você triste, amargurada, e vai optar, baixinho aqui, e vai optar em estar com você. E tem gente que vai até o final dizendo aquilo que você não é. Comeu do teu prato, sabe que tu é íntegro, sabe que tu foge do mal, mas vai levantar falso testemunho contra você. Só que lá no final da história, o Senhor vai dizer assim, ó, se Jó orar por vocês, falando pros amigos, vocês permanecem vivos. E se Jó não orar, vocês tudo morrem. Jó faz a oração e Deus dá em dobro, por quê? Por que que Jó ganha em dobro? Porque ele ora pelos amigos que caluniaram ele lá na frente. Preste atenção, por causa da oração de Jó, os amigos não morrem. Não queira ver morto aquele que te fez mal, não. Não queira ver morto aquele que te caluniou, não. Não quero ver morto aquele que te difamou, não. O Senhor está dizendo para você assim, é Ele que abriu a tua visão para tu saber com quem tu senta. Vamos ficar de pé. Quero que você olhe para alguém, olhe para alguém. Eu sei que talvez hoje não tenha sido o melhor dia. Mas o Senhor sabe todas as coisas. Preste bem atenção, olhe para alguém e diga assim, tu não vai mais responder. Fala assim, esse é o posicionamento que Deus está te dando hoje. É a palavra que Deus está te dando hoje. Tu não vai mais responder porque o Senhor vai responder por você. O Senhor vai fechar uma boca por você. O Senhor vai quebrar as pernas de alguém. Mas o que eu faço agora, tu até não entende, mas mais tarde tu entende.
pastor, é fácil? Não, não é. Dá vontade de responder, dá vontade de falar, mas o Senhor está te dando domínio próprio hoje. Thank you.
não, aleluia. Faça silêncio aí, faça silêncio, nós já vamos acabar já. Eu vou me acabar. Diga glória a Deus. Deus está trabalhando, diga glória. Aleluia. Deus é fiel. Também cadê os irmãos lá do projeto? Diga glória a Deus. É. Meu espírito na fé aí, diga glória a Deus. Glória a Deus. Né? Esse menino o quê? Esse menino aí, aí pastor Jovem. Ô, pastor Jovem. Ô, ô, ali o vaso ali, ó. Do frango assado. É ele. Ali, do frango assado aqui, ó. Aqui, ó. Que comeu tudo lá, pai. Deu depois, porque o meu tapulheiro que foi engraçado todo. Mas não vai pra te levar, mas não. Aleluia. Aleluia. Ó, imagina essa turma toda lá, pai. Meu Deus. Vai dentro, vem dentro. Vou passar um dia para te alugar uma roupa e levar você lá. Eba! Glória! Glória! Só um minuto, galera, né? Tem amor, tem que mudar seu trabalho aí. Tá? Então diga a glória de Deus. Irmãos, olha aqui. É só alegria. Obrigado pela presença de todos. Irmã Maria José está aí. Aleluia. Estou muito feliz que todos vieram. De longe. Né? O Jornal da Jaraína, pastor Marcos. Ali o pastor ali, o pastor ali, ó. O pastor lá voltou. Pastor Pierre, obrigado, cara. Jair do Cavaco, pastor Bruno, pastor Solera Jô, Francisco Tião, louvado seja Deus, pastor, pastor do Cavaco, louvado seja Deus, irmãos. Aprenda uma coisa que eu vou dizer aqui. Quem está me ouvindo, diga amém. Aprenda isso, irmão. Às vezes, o que parece que vem para o teu mal é para o teu bem. Você não entendeu, dá um glória que você vai entender. Uma certa feita aconteceu um algo na minha vida e eu tinha tudo para ficar com raiva do pastor Jorge. E ele me deu um carão, foi o pastor Jorge. Foi o melhor carão que eu já ganhei na minha vida. Diga glória a Deus, irmão. Glória a Deus. Né? E esse carão me aproximou dele e eu peguei um amor por esse homem de Deus que tanto me ensina, que tanto me aconselha, não só a mim, mas o pastor Bruno Itamar, nós que estamos iniciando na obra, né, irmão? E eu quero dizer para os irmãos, nunca tire conclusões precipitadas de nada. Nunca tire. Né, pastor Jorge? Então eu louvo a Deus, porque hoje eu tenho o pastor Jorge aqui, pastor Bruno, pastor Italão, pastor Carlos, que é prata da casa, pastor Felipe, presbítero Gabriel, o Marco também, pastor Marco saiu daqui. Né, irmão? É motivo de alegria, irmão. É debaixo de muito choro, muito trabalho, que essa obra está de pé. Eu quero louvar a Deus pela vida das irmãs, vestido, né, empenho, dedicação, né, irmão? Então, assim, não repare lembrança, mas é para reparar, né, pastor? É para reparar, é para reparar. Eu aprendi com o pastor Jorge, é para reparar a lembrança, né? Louvado a Deus, é para alegrar o coração de vocês, é para dizer para vocês que vocês são importantes para nós e para Jesus também. Quem pode dar glória para Deus? Né? Eu acho que encerra aqui as agendas, né? Fechou, né, irmão? Então, só ano que vem, quiser uma consagração gloriosa, vou te dar o endereço aqui agora, né? Campo Grande, Portão de Ferro. De 9 da manhã às 3. Diga glória a Deus. Cadê o glória, irmão? De 9 da manhã às
3. Vai sem café da manhã. Se tu desmaiar lá, vão dizer que a casa está cheia da glória, né, pastor? Porque está mesmo, né? Então, irmão, vamos. A missionária Rejane tem aí. Ela divulga uma escolinha aí, ó. Daqui, vem cá, mano. Deixa eu apresentar para você meu trabalho aqui. Abençoa a serva do Senhor. A sua aleluia. Vem daqui, irmã. Essa aqui está cheia da glória, né? Essa está cheia da glória. Aleluia. Aqui, ó, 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 cadê o glória para Deus? Cadê? Quem gosta de glória para Deus aí? Então você tem que ter uma toalhinha dessa, né? A Rejane vai estar ali, você vai ali. Você faz o seguinte, você compra a sua e paga a minha também. Diga glória a Deus. Amém, irmão? Quem achou que a igreja ficou bonita na glória? Quinta-feira estamos aqui dando glória a Deus, quinta-feira. Louvado seja Deus, queria estar aqui para os irmãos pregar, cantar, pastor Carlos, mas a gente trabalha é para fazer o culto, né? Como quem vai morar nessa chuva, diga glória. O povo vai estar na chuva. Quem quer mais culto na glória? Eita, meu Deus, olha aí, olha. Então eu vou cantar. Pai amado e querido, prepara o Uber, prepara o ônibus, Pai amado e eterno, em nome de Jesus.
Jesus Cristo de Nazaré. Guarda aí a carruagem dos teus filhos, Senhor da glória. Abençoa cada um na noite desse dia e da vitória em nome de Jesus. O grande amor de Deus e as duas consolações do Espírito Santo do Senhor seja com todos que aguardam a vinda e a volta do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E toda a igreja diga: amém. Até aqui.